Senhora Presidente, o meu grande receio é que todos reconheçamos a gravidade dos factos que foram relatados, mas depois não aconteça nada. Porque nós não estamos a falar de redes sociais, estamos a falar de órgãos de comunicação social, estamos a falar de imputações graves, no sentido de que alguém usava as redes sociais para corromper jornalistas profissionais, para introduzirem determinado tipo de notícias nos seus órgãos de comunicação social, não estamos a falar de atuardas nas redes sociais. E isto é grave porquê? Porque mina a credibilidade da comunicação social. E havendo imputações concretas de que é possível responder a um anúncio colocado numa rede social e estar do outro lado alguém que diga ao que vai e que se lhe diga, mas isso não é ético. Pois não, mas há quem o faça. E isto é relatado numa notícia. E isto lança a suspeita de que, eventualmente, é algo que deveria ser investigado, haverá notícias que são publicadas na comunicação social e que resultam deste tipo de ações corruptoras. E eu creio que isto é suficientemente grave, e para evitar que isto seja um anátema sobre o conjunto da comunicação social, era importante que, em concreto, alguém tivesse a preocupação, alguma autoridade, de seguir o fio desta meada e ver até onde é que isto vai ter, sobretudo quando a notícia refere que a pessoa que está do outro lado diz que está a mando de alguém que não pode revelar. Evidentemente, não estaríamos à espera que revelasse. E, portanto, nós estamos aqui perante um caso típico de corrupção e que, evidentemente, nem o corruptor nem o corrompido se denunciam. E, portanto, tem que haver alguma diligência investigatória no sentido de saber onde é que isto vai ter. Se há alguém que está aqui a querer corromper alguém, é do interesse público procurar que alguém investigue quem é que está a corromper. Que é a forma, de facto, de resolver, a única forma de resolver decentemente este problema. E aquilo que nós temos visto é que toda a gente manifesta preocupação, mas, bom, a preocupação, mais alguém que se preocupe, não é? E portanto, saímos daqui com o grande receio de que, perante uma denúncia destas, nada aconteça, e com os riscos de que, quando vemos notícias sobre um determinado tema, possamos duvidar, dizer, bom, mas de onde é que isto vem? Porque é que isto surge? Será assim? Ou isto será combinado com alguém que está a pagar para influenciar este tipo de notícia? E é com esta preocupação, foi com esta preocupação que tomámos esta iniciativa, mas devo dizer que a nossa preocupação não fica dissipada depois das várias audições que aqui realizamos.